Responsável pelos acordos de delação premiada dos empresários da JBS, o Procurador-Geral da República, Rodrigo Janot, disse ao final do julgamento que os acordos devem mesmo ser revistos em caso de irregularidade. Se surge um fato novo ou se chega ao conhecimento do sistema judiciário, um fato ocorrido, mas se de qualquer forma torna ilegal o acordo, é óbvio que pode ser revisto o acordo. Ninguém aqui quer, agasalhar a ilegalidade. Devo dizer que essa decisão do Supremo é uma decisão histórica, fortalece e muito o Instituto da Colaboração Premiada. O recado que se passa hoje, de forma clara, é que os acordos firmados, desde que obedeçam à legalidade e que o colaborador cumpra todas as condições a que se comprometeu no acordo, esse acordo será mantido.